Que foi? Que foi? Eu tô achando que eu cochilei. Achando, pai? Você dormiu de babá. Que cochilona. Ô, pai, mas é bom. Quando acho que a gente fica parecendo família de novo? É muito legal, sim, meu filho. Não, Mariana. Não, Edu. A gente pode, né, resolver essas coisas fora dos tribunais, você não acha? Ai, pelo menos a febre baixou. Esse cheiro. Ah, você sentiu também? Só pode ser o Felipe. Não, é a Sofia. É que eu não gosto muito de banho, não, sabe? É alho. Meu Deus, Edu, eu não acredito que você fez isso! Isso o quê? Eu lembro desse truque. Eu já fiz isso quando era criança. Colocar alho debaixo do braço pra fingir que tá com febre, Edu. Você bebeu? Você, a troco do que você acha que ia fazer uma maluquice dessas, Mariana? Meu Deus, você obrigou o Felipe a participar dessa farça? Pra me deixar desarmada e eu acreditar nessa sua conversa mole de fim de processo? Vem cá, você é a prova viva de que álcool destrói neurônios, sabia? Mãe, o papai não fez nada não, tá? Você não precisa defender o seu pai, Felipe. Que jogo sujo esse, né, Edu? Jogo sujo? Como é que você pode me falar em jogo sujo, hein? Quem foi que chegou nessa cidade todo humildezinha dizendo que eu tava querendo cumprir o 10º passo do tratamento? Pode saber? Oitavo passo! Oitavo, 10º, o diabo que seja. Você pediu, me implorou pra que você recuperasse o afeto com seu filho, entendeu? E eu facilitei tudo pra quê? Pra você entrar na justiça querendo tirar o meu filho de mim? Otário que eu sou, né? Eu fiz isso porque você começou a vigiar cada passo meu, a dizer o que eu podia e o que eu não podia fazer com meu filho. Até a Clara você colocou pra me vigiar como se eu fosse uma criminosa. Para, cara!